Já de Harry Games, HG Trap, galera. Eu fiz o trap junto com meu amigo Pixel Gun, galera. Então essa galera tava. Essa trap tava muito OP, mano. Nossa, muito OP mesmo, galera. E eu tava gravando assim do nada, parei de gravar. Então vocês vão ver que tinha um monte de itens na trap, galera. Muito mesmo, tava até lagando. Então, galera, eu matei muita, muita gente naquela trap. Era a trap de sufocamento. E eu tava de Fishman. Eu tava de Fishman. E meu amigo tava de Endermage, galera. Essa trap foi muito, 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 muito OP, galera. Você vai ver aí no vídeo, galera. Falou então, não deixa de se inscrever no canal e deixa o like, galera. Falou e fui! Makes me happy, makes me feel this way.
My killers will not take no for an answer. I'm